Vem. Uma dúzia. Vai, Brock, vem dois por. Deus abençoe. Mas tem uns pesadinhos. Vem, uma dúzia?
Enzo, será que você vai comer mandioca? Você gosta de mandioca? Não sei. Já comeu, sim. Com frango. Já pôs alho no frango? Tá um cheirinho bom. Claro, né? Tá só uma refogada. Só uma refogadinha. Aí já pode colocar a mandioca. E aquela água, pra que que é? Pra colocar aquela mandioca, ela fica seca, né? Fica o caldo muito grosso. Ah, mas não pode ser o caldo da própria mandioca? Então, eu vou tentar pegar mais um pouco. Eu vou pegar a concha, né? Mãe, vamos fazer isso todo dia? Ó, então aqui já tá bom, já tá frita. Cebola. Bati no liquidificador. Mais caldo de mandioca. Mais um pouco de água, porque tá muito grosso. Eu fiz um caldo de mandioca com bacon e frango, maravilhoso. E meu irmão quer comer arroz e hambúrguer. Como é que pode isso? Imagina, você mineira ar. Imagina, uma coisa impossível. Vou falar minerar ar. Igual minério. Isso, isso. Você queria isso, Sara? Obrigada por assistir até aqui. E até o próximo vídeo. Tchau.